Estamos no agrupamento de escolas Dom Sainz I, escola com muita tradição no Conselho de Vila Nova de Famalicão no que se refere ao ensino profissional. Temos uma oferta muito variada ao longo dos anos. Vamos sempre de encontro às necessidades que o próprio Conselho nos vai apresentando. Atualmente, e dando continuidade às ofertas do ano anterior, vamos propor aos nossos alunos 7 áreas de formação diferentes para o próximo ano letivo. Uma área de contabilidade, uma área de comércio, uma área ligada à eletrotecnia, uma área ligada à manutenção industrial, uma área ligada à informática, técnico de sistemas e gestão informática, uma área ligada a turismo, com técnicos de informação e animação turística, e uma outra área ligada à restauração, na variante específica de restaurante-bar. A nossa escola organizou-se desde sempre para garantir um ensino de qualidade para estes jovens. As nossas instalações estão preparadas com salas, com oficinas, bem apetrechadas, com maquinaria, com professores também, que estão perfeitamente enquadrados nas necessidades destes cursos e capazes de responder às exigências da própria modernização. Um jovem que vá para um curso profissional vai encontrar aí muitas vantagens. Em primeiro lugar, porque por si só é um curso financiado, o que implica que vai receber um subsídio de refeição e um subsídio de transporte, o que implica que pode, no final da sua formação, fazer um estágio profissional numa empresa, e isso é, sem dúvida, uma mais-valia, porque é já uma possibilidade de entrar posteriormente no mercado de trabalho. E, numa perspectiva, se calhar um bocadinho mais ampla, a Escola Dom Sainz oferece ainda todo um conjunto de estágios internacionais, estágios de curta duração e estágios de longa duração. Uma outra característica da Escola Dom Sainz é a sua grande capacidade de articular com o mundo empresarial do nosso concelho. Criámos uma estrutura, que é o Gabinete de Emprego e de Empreendedorismo, que no fundo organiza toda esta ligação entre a escola e as empresas, fazendo protocolos com muitas empresas. Deixa-me só dizer-vos a título de curiosidade que atualmente temos protocolos estabelecidos com 200 empresas que fazem, desenvolvem um conjunto de atividades de articulação entre o trabalho empresarial e entre a própria educação que se faz dentro da escola. Significa isto que, anualmente, nós temos propostas muito diversificadas de trabalho aos nossos alunos, que passam pela vinda de técnicos específicos de cada uma das empresas às escolas, que desenvolvem aulas na sala de aula, mas sob a perspectiva do empresário, do mundo do trabalho, ou então a saída dos nossos alunos para essas empresas, onde podem experienciar o contacto direto com as fábricas, com o trabalho, com as máquinas. Esta vertente no ensino profissional é, de facto, fundamental, porque o ensino profissional é um ensino que dá uma dupla certificação aos jovens. Por um lado, dá-lhes uma certificação escolar, por outro lado, dá-lhes uma certificação profissional. Ao poderem fazer este contacto com as empresas, estes nossos jovens estão a garantir já a aquisição de um saber muito prático. Estamos num concelho que, neste momento, ocupa o terceiro lugar em termos de exportação, um concelho que tem um tecido empresarial vastíssimo, e os nossos cursos são sempre pensados em função dos técnicos intermédios que este tecido empresarial necessita. Desta forma, cursos como o técnico de eletrotecnia ou o técnico de manutenção industrial têm atualmente uma taxa de empregabilidade na ordem dos 100%. E para terminar, dizer a todos os jovens que os cursos profissionais são uma opção em termos de ensino-aprendizagem, são uma opção muito importante e uma opção muito acertada, porque lhes permite duas saídas quando terminam o seu curso.
Por um lado, permite-lhes, como técnicos intermédios, entrarem de imediato no mundo do trabalho, iniciar a sua profissão e fazer o seu percurso. Por outro lado, permite-lhes continuar, por exemplo, o seu percurso académico no ensino superior. Assim sendo, cá vos esperamos no próximo ano letivo para poder responder às vossas escolhas académicas e profissionais.